Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Perfumando. No vídeo de hoje vou falar sobre perfumes inspirados na qual toda mulher deveria conhecer. Antes de dar início, peço a você que está visitando o canal pela primeira vez, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações, deixe seu like, seus comentários, pois tudo isso é muito importante para ajudar no crescimento do canal. Me siga no Instagram. E perfumes inspirados, na verdade, se trata de um assunto até, vamos dizer que polêmico, por quê? Há pessoas que não gostam do inspirado, preferem gastar um pouquinho mais e comprar o próprio perfume original. Há problemas nisso? Não. Eu, particularmente, sou da opinião: se dá para comprar o importado, ótimo, perfeito, maravilhoso, vamos comprar o importado. Se não dá para comprar importado, não é por isso que as pessoas vão ficar querendo, passando vontade de usar determinado perfume porque ela não tem dinheiro para comprar nem mesmo os testers, né, que são mais em conta. Mas assim mesmo, tá com valor salgado por conta do dólar. Eu gosto dos importados, tenho alguns aí na minha coleção, sim. Depois que a Perfumaria Nacional teve uma excelente qualidade nos desenvolvimentos das fragrâncias, eu particularmente parei de investir em perfumes importados. Não que eu parei, né? Eu compro menos perfumes importados e dou prioridade para os perfumes nacionais e também para o inspirado, porque eu sou da opinião seguinte: para mim, a fragrância inspirada, sendo bem desenvolvida, tendo qualidade em questão de fixação, projeção, similaridade, para mim isso é ótimo, perfeito, lindo, maravilhoso. Existem pessoas que não podem investir nos importados e até mesmo em nacionais, um custo muito alto. Porém, a pessoa vai deixar de ter um perfume similar ao importado que ela tanto gostaria de ter? Ela vai deixar de estar cheirosa? Não. Ela não vai deixar de estar cheirosa. Então, por isso e por outras razões que temos aí no mercado os contratipos e os similares a fragrâncias importadas. Hoje em dia tem várias empresas, é claro que tem as que trabalham corretamente. E aqui no canal vocês encontram vídeos específicos de perfumes inspirados, muito semelhantes a importados. Eu gosto de várias empresas que estão aí no mercado. Lembrando que eu não sou paga por nenhuma empresa para falar desses inspirados. Todos os que eu tenho, que eu vou mostrar para vocês, que eu mostro aí no canal, são meus, tá? Eu comprei e eu paguei, não recebi de ninguém. Então, e vale lembrar também que a minha opinião, eu busco ser o mais sincera possível em questão de similaridade, fixação, projeção, e fixação, projeção, desenvolvimento de fragrâncias variam de pele para pele. Eu falo para vocês, gente, que eu sou a favor, sim, de falar dos contratipos inspirados. Eu uso, eu gosto, e muitas das vezes existem no mercado inspirados que têm fixação e projeção bem melhor que muitos importados existentes aí com um custo muito alto, tá? Não desmerecendo nenhum, tá? Só falando aí para vocês. Então, vamos parar de falar e vamos ao que interessa. Gente, foi muito difícil selecionar esses perfumes, porque na minha coleção tem tantos inspirados aí que toda mulher deveria conhecer, mas dessa vez eu trouxe alguns. São cinco perfumes, até pro vídeo não ficar muito longo. Vocês vão encontrar aí no canal vídeo específico sobre eles, tá? O primeiro perfume que toda mulher deveria conhecer é o Chic Woman da Amaka Paris. O Chic Woman, ele é inspirado no Coco Mademoiselle da Chanel, que é um perfume com um valor muito salgado. Já era antes, né, do dólar disparado, dólar ter essa super alta aí que está difícil para todo mundo, até para quem vende, para quem compra. Mas enfim, temos aí um ótimo inspirado, que é o Chic Woman da Amaka Paris. Ele se parece muito com o Coco Mademoiselle da Chanel, que este aqui é um perfume maravilhoso em questão de similaridade, fixação, projeção. Eu não preciso reaplicar. Ele é um perfume que é maravilhoso, gente.
Ele é aquele floral chique, elegante, sofisticado, aquele cheiro delicioso. É para todas as ocasiões, desde a mais simples à mais sofisticada. Mas é claro, né? O perfume é seu, você usa quando achar necessário, quando acha que deve, o dia, o horário, enfim, tá? Aqui é só uma dica básica. Ele é um perfume delicioso. Ele é aquele perfume viciante. Aquele perfume chique, elegante, sofisticado, tem um cheiro delicioso, um cheiro de rica, aquele perfume que tem sim um cheiro de rica. Não sinto nada sintético nesta fragrância. É aquele floral usável, sabe? Que você pode borrifar à vontade, você pode usar e sair por aí exalando o seu cheirinho inspirado no Coco Mademoiselle da Chanel. Quem conhece vai te perguntar se você está usando o Coco Mademoiselle, com certeza, porque ele é um ótimo, ótimo inspirado. Aqui no canal vocês encontram o vídeo específico sobre o Chic Woman e encontram também perfumes que são similares ao Coco Mademoiselle da Chanel, desde aquele que tem, desde o mais marcante ao mais suave, tá? Porque tem para todo gosto. E esse aqui, gente, ele é um estilo de perfume que agrada todo o público em geral. Ele, quem está no mesmo ambiente que você vai sentir, quem passar por você vai sentir. E ele é aquele perfume que exala, projeta. É um perfume maravilhoso, é um perfume que eu falo para vocês com toda sinceridade. Conheçam, conheçam e depois vem contar aqui para mim, que eu tenho certeza que você que conhecer não vai se arrepender. Vai falar assim: por que que não tem um frasco maior? Não é? Então fica a dica para vocês, tá? Próximo perfume que toda mulher com certeza deveria conhecer é o Epona da Burlesque Cosméticos. O Epona, ele é inspirado no perfume L'Odyssée de Sei Miyake, que é um floral aquático na qual se sente um cheiro fresco, limpo. É uma fragrância zero açúcar, usável em todas as estações, dia, noite, desde da ocasião mais simples à mais sofisticada. E isso, tudo isso que eu tô falando para vocês do L'Odyssée, eu encontro no Epona. Eu tenho o L'Odyssée aí na minha coleção. Eu compro novamente? Não compro. Sabe por que que eu não compro? Porque o Epona já, porque eu já estou super satisfeita com o Epona. O meu Odyssey, ele está para menos por menos da metade. Logo logo ele vai acabar. Porém, não sei se logo logo vai acabar. Porque, gente, desde que o Epona chegou aqui para minha coleção, eu só uso o Epona. E eu tenho como provar, porque vocês podem pesquisar, fazer uma pesquisa aí nos vídeos de usados da semana, e aí vocês vão comprovar, vão ter como comprovar quantas vezes já apareceu o Epona e se apareceu o L'Odyssée. Então fica a dica para vocês. Quer deixar rastro? Quer receber elogios? Quer um perfume coringa, prático de se ter na coleção, usável, com excelente custo-benefício, prático de se tornar assinatura, usável em todas as ocasiões, usável em todas as estações? É um perfume que quem sentir vai te perguntar se está usando o L'Odyssée, porque, gente, a similaridade é muito grande. Então fica a dica para vocês, que é um perfume floral, aquático, fresco, limpo, que deixa rastro, que rende elogios. Com certeza se joga no Epona da Burlesque Cosméticos, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Próximo perfume que toda mulher formiguinha de plantão aqui do canal deveria conhecer, com certeza, é o Billion Woman Love da Paris Elysée. Faz tempo que eu tenho ele na coleção. Por que faz tempo que eu tenho ele na coleção? Porque é um perfume que duas borrifadas já é o suficiente para você sair exalando, projetando uma fragrância doce que dá água na boca. É aquele estilo de perfume que chega primeiro que você, porém é um cheirinho de pipoca caramelizada, de frutas vermelhas, de sorvete, de açúcar queimado. Tudo isso eu consigo sentir nesse perfume aqui, gente. E ele é sim muito parecido, porém, na minha opinião, o Billion Woman Love, ele é um perfume mais potente do que o próprio Pink Sugar, tá?
Ele é inspirado no Pink Sugar, mas na minha opinião, ele é mais potente, ele é mais forte, ele deixa rastro. Aquele estilo de perfume que você vai pagar pouco por ele, vai ter um perfume de excelente qualidade, um ótimo similar, um ótimo perfume que é muito parecido com o Pink Sugar. E vai sair exalando seu cheiro aí por onde você passar, deixando rastro e rende elogios com certeza. Eu tenho um carinho muito especial pela marca Paris Élysées, porque foi a primeira marca de inspirados que eu conheci. E gente, são perfumes maravilhosos, tanto esse quanto outros. Tem outros aí na minha coleção que com certeza toda mulher deveria conhecer, mas dessa vez eu escolhi o Billion, o Woman Love. Então fica a dica aí para todas as mulheres formiguinhas de plantão aqui no canal. Esse perfume vocês têm que conhecer. Esse aqui vai especialmente para todas as mulheres de forte personalidade, dona de si, que sabe o que quer, aquela pessoa chique, estilosa, que anda noite, dia e de noite no salto, só vestida de social, aquela mulher importante, sabe? Então esse é para todas essas mulheres. Todas essas mulheres que têm essas características que eu citei deveriam conhecer o Eau de Jasmin da Nuance Ciello, que ele é inspirado no Alien de Thierry Mugler. Gente, esse perfume, ele está cheio, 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 cheio. Por quê? Ele é um perfume que gruda ele gruda na roupa, ele gruda na pele, ele gruda no cabelo, ele gruda onde você encostar. Se você dorme com esse perfume, ele gruda no edredom, ele gruda no travesseiro, ele gruda na sua roupa, ele gruda no osso, ele gruda na alma, ele gruda mais que chiclete. Posso falar pra vocês, é experiência própria. É duas borrifadinhas ou até mesmo uma, pra você sair, chegar chegando, exalar seu cheiro, deixar seu rastro por onde passa. Ele rende elogios e é com certeza um ótimo similar, um ótimo inspirado do Alien. Eu falo pra vocês por experiência própria, porque eu tenho o Alien na minha coleção, também já está acabando. Não comprarei outro, porque eu já tenho esse aqui, que com certeza já é mais do que suficiente. E tem outros aí na coleção também que se parece com o Alien, mas esse aqui, gente, esse aqui ele ganha. Esse aqui é um perfume muito bem trabalhado, muito bem desenvolvido. É um perfume que, sem dúvida nenhuma, você, mulherão, deveria conhecer. É aquele cheirinho de jasmim, eu sinto um leve, um floral chique, elegante, sofisticado. Minha opinião, é usável no outono e no inverno, porém particularmente mais no inverno. Ele é um perfume delicioso, maravilhoso, aquele perfume que gruda, gente. É um perfume assim perfeito. Se eu ficar falando aqui, o vídeo vai ser longo, já mais do que já está. Mas fica a dica para vocês. Tem resenha específica sobre ele aqui no canal, tá? Último, não menos importante, este também toda mulher deveria conhecer, que é o Dark Love da In The Box Perfumes. Ele também, vocês encontram vídeo específico aqui no canal. E gente, resumindo esse perfume, na minha humilde e sincera opinião, este perfume para mim ele resume apenas em poucas palavras. Ele é um insolance mulherão. É isso o que eu defino para este perfume. São essas palavras que eu defino para esse perfume aqui. Ele não é inspirado no Insolence, ele é inspirado eu não me lembro exatamente qual é, mas tem resenha aí no canal, na qual eu falo todos os detalhes. Mas o Dark Love, para mim, resumindo, ele é uma versão Insolence adulto. O Insolence é aquele perfume que a gente sente a violeta, que se sente violeta, bala jujuba, um leve toque atalcadinho. É um perfume que dá água na boca, é um perfume delicioso, docinho, que agrada as formiguinhas, que agrada as mulheres de forte personalidade, agrada as formiguinhas de plantão, como também pode agradar todo o público em geral. Mas se você gosta do Insolence, por quem quer algo mais marcante, que chama atenção, que rende elogios, que deixa rastro, que gruda no osso, gruda na pele, gruda na alma, gruda onde você encostar,
Gente, conheçam o Dark Love. Ele é maravilhoso. É uma ou duas borrifadas já é o suficiente. Não precisa de mais, porque pode causar desconforto para quem está perto de você e pode também te causar desconforto. Então a dica é: poucas borrifadas e você vai sair exalando e projetando um perfume de excelente qualidade que rende elogios, que as pessoas vão te perguntar se você está usando o Insolance ou até mesmo vão te perguntar que perfume é esse. Porque, gente, ele é maravilhoso. Usável, na minha opinião, sim, mas no outono e no inverno, em todas as ocasiões, tá? Então fica a dica para vocês. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado das dicas de perfumes inspirados que toda mulher deveria conhecer. Gostaria de ter trazido mais opções, tá? Mas vamos ver, né? Se vocês quiserem, deixa pra mim aí nos comentários que eu faço a parte 2, um vídeo parte 2 de perfumes inspirados que toda mulher deveria conhecer, com certeza. Com tantos perfumes, são tantas opções, então para mim não ficar falando sempre dos mesmos, eu busquei trazer outros aqui para vocês, tá? É claro que existem perfumes recentes aí que eu gravei vídeo que com certeza toda mulher deveria conhecer também, mas para não ficar repetitivo, não ficar falando sempre do mesmo, então eu resolvi trazer estas opções aí para vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado. Deixa para mim nos comentários a experiência de vocês com com esses perfumes que eu mostrei, quem tem, quem usa, que a opinião de vocês também é muito importante. Na descrição do vídeo vocês encontram o link clicável do meu Instagram e também o link clicável e o cupom de desconto do meu espaço digital. Até o próximo vídeo.